Na sexta e no sábado, as ocorrências, não tivemos ocorrências na sexta e no sábado, foi relativamente tranquilo. No domingo, algumas ocorrências envolvendo consumo de bebida alcoólica, foram registradas quatro ocorrências. Uma foi um acidente de trânsito envolvendo uma motocicleta com três vítimas, foram encaminhadas lá ao Hospital Municipal. A outra foi um desacato, um dos pessoal que sofreu o acidente lá desacatando, acho que efeito de remédio, alguma coisa, bateu a cabeça no momento do acidente, desacatou uma enfermeira que estava lá cuidando da saúde dele, aí foi registrada a ocorrência. A outra foi ameaça, marido brigando com a ex-mulher, esse tipo de situações. O cara não respeita a escolha da mulher em pôr fim ao relacionamento, aí covardemente vai lá e desfere um tapa no rosto dela, na presença de várias pessoas, várias testemunhas. Então, essas foram as ocorrências todas registradas no domingo, sendo que várias, né, o consumo de bebida alcoólica estava presente. E claro, é sempre importante deixar claro para a nossa sociedade essa questão de bebida alcoólica. O álcool não combina com nada, né, Sargento? Com nada, né? O álcool é uma droga lícita, né? Mas acaba com o relacionamento familiar, filhos, respeito, ele consome tudo da vida, né? A droga também é outra coisa que acontece muito. Só quem se dá bem em droga aí é o traficante que vende essas porcaria misturada com bosta de vaca, e aí o usuário fica doente, vicia, traz prejuízo para a família, traz dor e sofrimento. E o álcool a gente também combate bastante aqui. O pessoal bebe muito, e aí no domingo vai andar de condução de veículos, esse tipo de situações, vai ser apreendido veículos, tomadas medidas de trânsito. Então, é bom a pessoa maneirar no álcool, bebe a bebida alcoólica de maneira social e não faça, graças na cidade, não traga prejuízo para a própria família. E é claro, sempre importante deixar claro que qualquer coisa que acontecer de anormal na nossa sociedade pode estar entrando em contato com a Polícia Militar. Sim, temos o telefone 90 e o telefone funcional, aquele da viatura, que já é bem difundido na cidade, né? Que só entrar a qualquer momento, aquele telefone 24 horas. Contamos muito com a denúncia. A co-irmã Polícia Civil também tem um telefone 197. É bom ressaltar, trabalhamos em parceria, fazendo o trabalho investigativo, a PJC também, e o trabalho da Polícia Militar, através do nosso comandante. Então, a gente conta com a população para denunciar e pôr na cadeia esse pessoal que merece estar na cadeia, que é os que cometem crimes.